O que é isso? Parece outro elevador. Ah, eles dão um jeito. Guardião de Galáxias, favor, chegar pra trás. Oh. Que bruxaria magnífica é esta? Não é? Parece até que nunca viram uma mãozona transdimensional na vida. Por favor, subir em pau. E se as coisas derem errado, como podemos voltar? Com passaporte. Comunica com o Cosmo e se emergência, Cosmo traz Guardião de Galáxias de volta. Eu sou pronto. Antes você que o Capitão Coragem aí. Pronto. Vão investigar na Vila Nova. Usem passaporte para relatar descobertas. Você vai falar com a Mente Global? Vê se cuida da nossa multa, viu? Cosmo, tenta. Boa sorte, Guardião de Galáxias. Cadê o cinto de segurança? É melhor não vomitar agora. Mas que... Bruxaria. Eu ia dizer estonteante. Não sou útil. Vai se acostumar. Estamos no espaço? Em algum lugar entre o espaço, entre as dimensões, entre o tempo, até mesmo entre as realidades. Como assim? Entre? Em tese, essa coisa nos leva a qualquer lugar, a qualquer momento. Até lugares que não existem, porém existem. A vista é espetacular. Vingadores! Avante! Vingadores? Que nome tosco! Esse barulho é normal? Esse? Você ainda não viu nada. Ai, que Pat Benatar e John Jett nos protejam. Que deuses são esses que você invoca? Deusas. Drax. Não estou rindo. É um mau agouro que claramente evoca nossas mortes iminentes. Pode se esconder, mas nós vamos. Ou é uma realidade paralela. Reconheço esse som. Realidade paralela, nossa. Olha lá, é o Homem-Aranha. Peraí, isso é a Terra? Peter! Mãe? Vem, Peter, a Jenny já chegou. Pode entrar, Jane. O Peter já vem. Sério? A Jenny? Ok, próxima parada, Esperança de Hala. Omar. Aguenta aí, Groot. Lá vamos nós. Fala! Calma! Vamos lá! Não pode ser essa! Tudo bem, gente? O que você acha? Aguenta aí, pessoal. Vou tentar restaurar a gravidade. Vamos ficar assim pra sempre. Maravilha! Ork, amigão, o que devo fazer aqui? Drax! Diz pro senhor dos Flark que as naves usam conduites internos para gerar pseudogravidade em câmaras hiperbáricas. A criatura diz que devemos encontrar um conduíte. Tá, e como são esses conduítes? Diz pra ele que os vestígios de energia devem aparecer no visor dele. E manda ele parar de fazer tanta pergunta e tirar a gente logo daqui. Aconteceu algo terrível aqui. Como adivinhou? Foi a falta de gravidade ou a destruição generalizada? Ambas as pistas são incontestáveis. Eu não tô vendo nada que seja útil. Alguém avisa que eu não vou fazer o trabalho dele. Usa seu visor, Peter! O cão mencionou uma transmissão estranha, mas não ouço nada. Pode estar numa frequência mais alta, que só o vira-lata escuta. Quem vai lembrar ele de procurar um conduíte de energia? Beleza, tem dois conduítes aqui. Alguém manda ele ligar logo esses troços. Eu escuto. Valeu, parceiro. Rock, o que vocês estavam fazendo no Cortex? Voltando de um serviço. Serviço cumprido. Por que voltaram pra lugar nenhum? Quer dizer, você não queria ir embora? O cliente tava aqui. Eu e o Groot viemos receber o pagamento.
Como foi que vocês acabaram presos, Rock? Nós deixamos. Ficamos sabendo que estavam no Chilindró e decidimos libertar vocês. É obviamente uma mentira. Não tá acontecendo nada! Gamora, manda ele verificar a reserva de energia! Tá esgotada! Então manda procurar uma bateria, ué! Você ouviu isso? Tá, tá! É pra hoje, Peter! Sim, a investigação não pode continuar enquanto não sairmos do recinto. Alguém mais acha que as botas a jato deviam ficar pro Rock, hein? Deve ser justo o que queremos. Então pega logo. Beleza, arranjei uma bateria. Demorou, hein? Ai, cara, tô me esforçando. E a gente ainda tá flutuando. Certo, eu instalei a bateria, Gamora, mas não aconteceu nada. É sério? Eu sou Groot. Ah, tá bom, eu explico. Presta atenção, bafo de lesma. Me diz o que tem aí. É, tem um fio azul e duas conexões, amarela e vermelha. E um negócio verde, grandão. Não encosta no negócio verde! Não é uma boa hora pra gritar, cara! Ok, ok. Primeiro, liga o fio em qualquer conexão. A gente só precisa de um empurrãozinho. Em qualquer uma? Isso não é neuros. Vamos ver no que vai dar. Ah, bosta! Você encostou no negócio do verde? Não encostou? Vai se voar, Will! Pessoal! Segura, Peter! Peter! Meu Deus! Mas que... A gravidade não foi restaurada. Você só tinha uma tarefa. Eu fiz exatamente o que... Mas será que as armas do Peter fazem? Impressionante, Peter. Eu não sabia que você podia fazer isso. Nem eu. Essas armas estão cada vez mais formidáveis. É a segunda vez que elas se transformaram assim. Terceira. Se essa foi a terceira, quando foi a primeira? No dia em que eu fui levado. Quando minha mãe morreu. Devemos continuar a investigação a pedido do cachorro. Primeiro vamos ter que tirar esses destroços do caminho. Eu sou Groot. O Groot tá certo. Um choque deve resolver. Quantos será que escaparam vivos? Não muitos. Justifique seu pessimismo. Gente viva costuma mandar notícias. E o vira-lata diz que não teve notícia de ninguém. Não devemos chamar o Groot e contar o que vimos até agora? Eu sou Groot. Como assim uma senha? Eu sou Groot. Tá bom, o Groot não chama o vira-lata enquanto não escolhermos uma senha. Pode ser útil se formos emboscados pelo que quer que esteja na nave. Que tal, Quill imbecil? A senha é ataca a perna.
E é melhor a gente só chamar o Cosmo quando descobrir o que está acontecendo. Também devíamos padronizar o uso do termo relatório canino, para distinguir informações pertinentes à investigação. Aham. Com certeza, amigão. Relatório canino. Alguma coisa fez a tropa nova abandonar a nave. Vai ver, todo mundo pulou fora. Nem todo mundo desiste quando as coisas começam a ir mal. Isso foi uma indireta? Não, isso foi uma crítica. Wilson Groot. Pessoal, o Rock foi embora, mas agora já voltou. É só o que importa. E quanto à investigação do cachorro? E quanto ao bem-estar da Nick e da Corel? Tá bom, muitas coisas importam. Se eu tivesse grana, apostaria que o vira-lata sabia no que a gente ia se meter. Ele não precisou de muita persuasão. Essa é a única saída, mas a porta tá sem energia. Talvez num circuito diferente. Você pode transferir energia pra ela? Não sou eu que tenho armas de raio. Isso vai servir. Conte mais sobre o seu trabalho, Roedor. Por quê? Estou tentando descobrir interesses em comum. Aí, cara, a gravidade está afetando o seu cérebro. Por que isso sempre acontece? Opa, todo mundo sentiu isso, né? Aham. Aconteceu a mesma coisa quando tentei restaurar a gravidade. Não é culpa dele, né não, Groot? Flark, é igualzinho ao que aconteceu na rocha. De fato, houve uma tentativa de assumir uma posição defensiva. É estreito bastante pra isso. Se houve uma luta, então cadê os corpos? Bem observado. Também não havia nenhum no hangar de evacuação. Quem sabe todo mundo escapou? Eu não teria tanta esperança assim, Peter. Bom, temos que achar o escritório da Corel. Alguém diz pro Quill? Deixa disso, cara. Não podemos falar um com o outro? Tá bom. Sabe que sua namorada não deve ter escapado, né? Agora você está sendo maldoso. Nada além de energia de emergência. Relatório canino. Falta de energia em várias seções da nave. O que a gente está deixando passar? Vamos rever tudo. Fomos presos pela sua namorada. Bem como o sacerdote, o grande unificador Raker. E depois a nave dele explodiu. Talvez tenha sido aí que começou. Raker devia ter alguma coisa na nave dele. Um gás, talvez. A explosão pode ter liberado ele. Sabia que isso seria útil. Onde arranjou uma chave de acesso da nova? A Nick me deu, para manter isso longe da mãe dela. A gente podia vender isso. Deve valer milhares de unidades. Sabem o que a tropa nova faz com gente que rouba dela? Eu sou Groot. Olha ao redor, quero apostar quanto que não tem gente da nova suficiente para nos executar. Só falta... Acabei. Talvez Lady Hellbender tenha mandado uma fera para nos devorar. Ah, é? E como ela ia saber que a gente está aqui?
Dizem que... A dos monstros tem olhos por toda a galáxia. O que espera encontrar aqui, Peter Quill? A Nick tinha várias passagens secretas na nave. Pode ter deixado alguma mensagem, ou sei lá. Você gosta dessa menina? Ah, acho. Assim, temos muito em comum. Ela meio que me fez lembrar de mim mesmo, entende? Eu não entendo. Não importa. Eu só quero me certificar de que ela e a mãe dela estão bem. Isso não é nada, mano. Agora vamos explorar túneis de manutenção? Não, vai fazer, né? Melhor prevenir do que deixar algo passar. É só cruzar, não parece muito seguro. Mentira. A ficha criminal do Drax? Ele tem que ver isso. Será que eles encontraram algo? Tipo uma forma de religar a energia? Ou algum tipo de pista do que aconteceu? Ah, não. Por favor, não! Conhecia essa pessoa da manutenção, Peter Quill? Não. Parece aliviado. E tô. Mas que flark estão fazendo? Vamos logo! Mas afinal, qual é o lance do Quill com a garota, a cadete? Sei lá. Pensei que ele tivesse tentado salvar ela pra agradar a Corel. Como assim funcionou? Tem um rastreador na minha nave. Relatório canino. O tremor misterioso na nave persiste. Não dá pra fazer o seu relatório mentalmente, não? É o que estou fazendo. Ele quis dizer... Esquece. Quem dera eu conhecesse melhor essa banheira. Aí podia descobrir onde isso começou. Sabe onde estamos, Gamora? Na verdade, não. A Nova nunca parava de me vigiar. Tinha um bom motivo para não confiar em você. De novo isso? Só afirmo que a atitude da Nova em não confiar era justificável. Quanto mais brigarmos, pior vai ser pra nós. Muito inspirador. Tirou essa de um pôster, foi? Só tô dizendo que a gente tá metido nisso até o pescoço e vai precisar cooperar pra sair dessa. Será que a conexão da nave com a mente global também foi cortada? Se a gente achar algum console, eu posso conferir. Devia ter aproveitado a estadia em lugar nenhum para comer. Eu também. Eu adoraria uma tigela de macarrão de lá. É o que tem de melhor. Não é de
te surpreender que a gente tivesse no escuro. Olha que coisinha mais sensual. Para de flertar, Rock. Isso devia estar de cabeça para baixo? Só se você quisesse canalizar toda a energia da nave pro teto. Para mim não faz sentido nenhum. Deve ter uma razão. E uma razão ruim. Tenta o console. Podemos usar isso para virar o núcleo de volta, ou revirar, ou então desvirar? Rock. O console está bloqueado porque os suportes estão recolhidos. Se a gente conseguir tirar eles dos painéis laterais, vai dar para virar o núcleo. Parece que os braços não mexem porque estão sem energia. Bora fazer uma gambiarra. Como? Deve ter uma bateria por aqui. Precisamos ativar os braços. Aham, tô resolvendo isso. Posso te ajudar a chegar mais alto para enxergar melhor. Deve ter mais máquinas aqui. Gamora, pode me dar uma mãozinha aqui? Claro, ué. Certeza que tem alguma coisa aí. Obviamente. Achei a bateria. Aí sim, deu certo! Olha, essas armas seriam melhores como ferramentas de engenharia do que armamento. Valeu a tentativa. Vamos liberar o outro. Beleza, Gamora. Agora vamos liberar o segundo. Tá bom. Deu certo. Já pode vir pra cá. Agora vejamos o que podemos... Ai, não. Eu já esperava encontrar soldados da Nova, mas não assim. Agora sabemos quem inverteu o núcleo. Mas por quê? Vamos, Terra, brilha! Não são mesmo os soldados da Nova que eu esperava encontrar. Finalmente! Eu já estava entediado. Acabei com mais um esquisito da Tropa Nova. Faça você mesma! Prepare-se! Só acabar logo com isso! Cortando direto ao ponto! Droga de armadura da Tropa Nova! Tenho que afiar as lâminas! Acho que todo mundo vai precisar de um reparo depois disso! Essas perutas da Nova não são os melhores dos seus originais! Pelo menos com os de verdade dá pra argumentar. Começa o tiroteio perto do núcleo de um reator! Ele deve ter proteção contra os disparos. Só assim eles aprendem. Estou pronto para essa batalha, foi satisfatória. Vocês perceberam que os estrondos pararam depois que nós afastamos o reator do teto? Temos que chegar lá e descobrir o motivo. Pro relatório, Kani. Rock, o que o console tá dizendo? Que você deveria vir fazer as honras. Tá.
Talvez a assassina da Nova tenha experiência em redirecionar as máquinas. É só apertar o botão quando estiver pronto, Quill. Geralmente, age através de diminuições sem fazer uma... Nossa! Surpresa! Essa coisa é um elevador. Temos que usar para ir até lá em cima. Acho que nem os tiras, nem os mecânicos da Nova têm trajes espaciais legais. Naturalmente. Ninguém respeita os engenheiros hoje em... Opa! Ah, grampos de trava! Estão detendo a gente! Mais loucos se aproximam. Os malditos desreviraram o mundo de novo. A gente vai ter que desrevirar. Depois do sabaco. É meio tenso atirar do... Esses idiotas não estão nem aí pros riscos. Até que enfim. São minas. Estou de saco cheio. Arrasa com eles, cara. Eu vou cortar. Saber por que o Cosmo não usou o próprio... Opa! Ah, grampos de trava! Estão detendo a gente! Mais loucos se aproximam! Os malditos desreviraram de novo! A gente só vai ter que desrevirar! Depois de um sabaco! Faz picadinho deles! Sintam minha ira! Me irrita bater as lâminas nessas armaduras da Tropa Nova! Acho que todo mundo vai precisar de um reparo depois disso! Acertaram o vídeo? Mentira! Tomara que a gente não lute com nenhum deles na guerra! Considere isso, misericórdia! Faz um picadinho deles! Seu fim vai ser afiado! Eu lido com esse povo! Continue investigando! Tá! Aí eu vi mais forças e vamos tirar! O cara flutuante das minas tá começando a me irritar! Então, bora acabar com esse soldado Palermo! Gente, chega aqui! Já podia ter acabado, traidora, se deixasse a surra comigo! Tenho culpa se você é mais lerdo que minha espada? Vocês são dois lerdos! Aposto 50 unidades que eu e o Groot atropelamos todo mundo! Opa, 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 galera! Vocês ficam dizendo que são melhores que os outros? Parece até competição de reality show em que os perdedores são eliminados. Bom, tudo que aqueles otários querem é eliminar a gente. Então, se a gente não dançar junto, essa luta vai ser um fiasco. Quem tá comigo? Tomem! Vai lá, Groot! Quase arrebenta ele! Odeio lidar com fanáticos! A loucura deles termina logo! Bate aí! Cuidado! Eles estão com um armamento pesado! Até que nem estão falando a minha língua! Últimas palavras? Pode ser heróis de guerra, hein? Considere isso, misericórdia! Porra com honra! Não tem nem... Não subestime a Força Nova!
não termina! Groot, acaba com ele! Nossa, a armadura da tropa nova! Tenho que afiar as lâminas! Se a gente sobreviver a essa, eu faço uma nova pra você. Maior! Não sabe até de um lado? Eu não tenho que me invita mais. A polícia ou a tropa nova! Eles não lutam com honra nem seguindo as regras! Revolve o Valeu, escudo! Valeu, acaba com eles, Lex! A morte chegou! Atropela eles! Era uma recapitulada do equipamento, hein? Esses canhões da tropa nova podem arrancar Beleza. A sua cabeça! Vamos tirar aqueles grampos para podermos continuar. Eu vou arrancá-los dos soquetes. Não vai dar certo, Maromba, mas agora a gente tem uma sala de controle para poder brincar. Algum palpite sobre o que eles estão fazendo com tanta energia? Acho que consigo remover os grampos daqui. Ótimo! Não seremos impedidos por grampos. Ai, esses vagabundos! Bagunçaram os circuitos elétricos! Eu não consigo liberar! Estou cansado desses grampos. Vamos ter que reconectar os circuitos um por um para reiniciar a rede elétrica. Aqui, eu abro a porta para você. Acho que consegue ver a rede usando o seu visor. Beleza, visor colocado. E aí? Aí, era isso mesmo que eu queria. Afinal, o que a esperança de Hala faz? Além de encher o saco de todo mundo. É uma nave que mantém a paz. Capaz de violência extrema. Essa é a ideia. A nave tem poder de interferir para mediar um conflito. Que chatice. A Corel provavelmente concordaria. Parece que a parede está fraca aqui. Drax, preciso de uma abertura para chegar à rede. Pois uma abertura você terá. Isso seria muito mais rápido se todos pudéssemos fazer uma abertura. Ah, sim. Espero que... Cristais de Sornat hexagonais caríssimos por aí, eu dou um jeitinho nisso. Não, a gente não tem. Só tínhamos um. O que seus óculos fazem? Isso é confidencial. Groot, acho que tive uma ideia. Usa as suas raízes para erguer aquela plataforma comigo. Tipo um Turbo Raizator do Groot. Eu sou Groot. O Groot adora ajudar. Ele sempre ajuda. Groot, ajuda aqui. Eu sou o Groot. Por ali. Eu sou o Groot. Ela não é uma dama. A questão é que ela não se rebaixaria. Isso é uma mentira deslavada. Gamora, acha que consegue levantar esse painel comigo? Que tal não? Tá bom. Isso fez alguma coisa? Entendi agora. Você redirecionou metade. Agora passa pro seguinte. Beleza. Tô pegando o jeito. Acho que logo vou poder roubar seu cargo. Quer trocar? Eu não me incomodo com sentar na cadeira do capitão. Você toda hora senta na cadeira do capitão. Vou fingir que não ouvi. Temos uma porta trancada. Consegue abrir? Não. Dá pra direcionar a energia pra ela? Não daqui. Eu vou tentar encontrar outro jeito.
Geralmente não se viaja através de dimensões sem fazer uma quarentena e uma despressurização do outro lado. Devemos nos preocupar? Só presta atenção em sinais de alerta. Confusão mental, paranoia, comportamento agressivo. Acho que essa já é uma descrição precisa da nossa equipe. Dá pra... Groot, preciso de ajuda, amigão. Lobo Raizator, por favor. Certo! Aposto que consigo redirecionar a energia para sair daqui. Boa, bom plano. É isso aí. Quem é mais inteligente do que a tropa nova? Abriu. Talvez a assassina da Nova tenha experiência em redirecionar as máquinas. Eu era assassina, não sabotadora. Tá tudo na mesa, não dá não? Você prefere pintar com um pincel ou um esfregão? Nenhum, eu uso explosivos. Outra pessoa que fique com um esfregão. Acho que conseguiu, senhor das besteiras. Agora vai para a sala de controle e libera o grampo. Aí eu vou revirar o núcleo e depois colocar a gente em movimento. Porta aberta e a energia está sendo transmitida. Tá quase se transformando num engenheiro júnior. Valeu. Os grampos foram liberados. Legal, agora volta pra cá antes que a gente te largue aí. Beleza, vamos ver até onde vocês chegam sem ser o manda-chuva. Sabendo que os soldados infectados da Nova estão aqui, concluímos que o que quer que esteja rolando lá em cima é grave, né? Ficaram furiosos quando removemos a fonte de energia deles. Deve ser importante. Ansioso pra aniquilar isso. Seja o que for. E voltar pro Cosmo e receber a recompensa. Beleza, esse é o nosso andar. As portas estão trancadas. É só procurar outra saída. Ok, isso tem potencial. Drax, acerta o painel onde todos os fios se conectam. Abra espaço. Um Groot na tropa nova? Até parece. Teria sido possível. Eles tentam... Venha para a costa. Vamos nos encontrar, dar umas boas risadas. O que é isso? Nada não. Não, aquilo. Devem ter virado o núcleo de novo. Estão religando alguma coisa. Oba.
Cara, sei que você tá chateado. E me desculpa. Tá desculpado. Sério? Só isso? Caso não tenha percebido, tem coisas mais importantes rolando do que os pedidos de desculpas do Quill. Ah! Ai, não acredito. O que esses gabus estão fazendo com o Contraxia? Que negócio é esse, Loki? Sei lá, parece que tá extraindo alguma coisa. Será que tem a ver com aquele... Peter Quill, já estivemos neste lugar. Parece que estamos tocando alguma coisa. Foi aqui que a nave do sacerdote explodiu? É, o lugar está um pouquinho diferente agora. Sim, por causa da máquina gigante. Mas eu garanto, Peter Quill, foi aqui que você e a menina quase caíram para a morte. Eu nunca teria deixado isso acontecer com a nave dela. Então você acha que ela escapou? Não sei. Ela pode ter se trancado na sala dela. A gente só sai daqui quando descobrir o que aconteceu. E aí, descobriu? Acho que estão usando o raio para carregar algum tipo de bateria. Porta de entrada, saída padrão. Paradores de fibra de vidro, rigelianos, cátodos Kree. Não entendi metade dessas palavras. Eu nunca vi nada parecido com isso. A medição de energia está completamente insana, mas eu não consigo dizer que energia é. Mas que... Relatório canino. Ah, que barulho. Relatório canino. Máquina gigantesca extraindo energia de Contraxia. Não esquece dos cubos de energia. Relatório canino. Energia armazenada em cubos estranhos. Groot! Precisamos chegar mais perto do raio gigante! Pode nos ajudar? Relatório canino. Temos que destruir esse negócio. A gente nem sabe o que é isso. E vai que a gente então acaba destruindo a nave inteira. Cuidado com o raio sinistro! Bom conselho! Guardião da Galáxia, Cosmoan, investiga Shun Leva e lhe crer que a esperança de Rala é a chave da missão. Que barulho é esse? Estamos fazendo um relatório canino extenso. A coisa tá feia em Contraxia. Eles estão a destruindo o planeta! Conta pra Cosmo o que houve! Tem um raio gigantesco apontado para o planeta. Ele está extraindo algum tipo de energia. Guardião já encontrou o Centurion Corel? Ainda não. Guardião precisa encontrar. Ela pode ter resposta. A energia neste hangar está arrepiando os meus cabelos. É, o meu pelo tá espetando. Peraí, sabia que você é mais careca que asteroide? Isso é uma cura. Segurar no quê? Ainda não entendo o que pode ter levado isso. Algum tipo de motim, mas também não faz sentido pra mim. Relatório canino. Assassino e eu concordamos. Sua experiência contra centuriões será indispensável aqui, mulher. Se separem! Muita gente só está procurando a Corel! Sabe onde ela está? Não é um momento apropriado para conversar. O que está frio aí? Joga! O voador fica se esquivando de mim! Esperava que eles fossem mais coordenados. Dividir e contra-atacar. Rocky! Sinto guerra! Mirem no corpo! Tem alguma utilidade além de irritar eles?
Peter Quill, permita-me atacar esses tolos! Esculacha eles, Drax! Eu sempre quis saber como sairia. O melhor a fazer é terminar essa pressa. Ele parece uma mosca! Não consigo matar! Fazia um tempão que eu não explodia nada! Prepare-se para a dor! Eles não lutam organizadamente. É simples! Mas se vem eu! Olha a retaforma de surpresa! É mais legal! Estão vindo a cada escudo! Ela não é muito alta! Bola mesmo, Peter! Vai atrair os tiros deles! Não consigo cortar o centurião daqui de baixo. A gente força ele a pousar e todo mundo vai em cima dele. Trucida ele, vai! Ah! Como é que se derrota um inimigo que voa? Derruba eles, que eu perdi no serviço. Fazia ele, agora! Parece que essa nave pode ter sido o ponto inicial disso que está acontecendo. Temos que achar a Corel. Ela vai ter respostas. Alguma ideia de onde ela está? Vamos procurar na sala dela. Até já sei como podemos chegar lá. Sabe onde tem uma saída do hangar? Sei. Drax viu quando a gente entrou. Podemos usar o buraco onde eu e a Nick caímos quando a nave do Raker explodiu. A gente nunca esclareceu por que você pulou atrás dela, Peter. Porque era a coisa certa a se fazer. Vamos logo. Podem chegar mais zelotes a qualquer instante. O buraco deve estar do outro lado das baterias em movimento. Temos que achar um jeito de fazer elas pararem. Procurem nessa área. Rock, você pode ver onde dá aquele duto? Qualquer coisa para sair daqui. É melhor nos prepararmos caso a besta tente destruir o maquinário. Rock, já fiz a minha parte. É, valeu! Só lembra disso, não deve ficar parado pra sempre. Ainda não temos como passar. Não é isso. Tem certeza de que é seguro ficar perto dessas baterias, Rock? Não, já tentei atirar. As baterias são blindadas. Temos que achar outra passagem. Não me conformo com o nível do barulho. Vou acrescentar isso ao relatório. Vem cá, isso já não tá no relatório? Vou acrescentar de novo. Deve ter algo que a gente possa usar para remover uma das baterias. Drax, preciso que você arraste isso aqui. Presumo que você tem um plano. Exato. Era o que eu planejava. Como eu pensei. Impressionante, Peter Quill. Só espero que isso não cause uma explosão. Vamos sair daqui, por via das dúvidas. Beleza, vamos lá. O túnel é logo em frente. Demos sorte de ninguém aparecer. O unificador detectou uma invasão. Espalhem-se. Eles serão detidos. Pela vontade dela. Rápido! São muitos deles! Pro buraco! Pulem! Ainda não sei por que pulou atrás da garota naquele dia. Top 10 burrices que já te vi fazer. Você precisava ver ele todo preocupado. Aí, o senhor das besteiras era o nosso trunfo com a capitã. Tava preocupado dele morrer e a gente ficar preso mais tempo. Foi adorável. Odeio vocês! Ok, Groot. Acho que eu sei o caminho. Só precisamos chegar aos túneis daquele outro lado ali. Eu sou Groot. Oh,
Quase certeza que é isso. Quase certeza? Tava tudo em chamas da última vez. Isso é fácil de resolver. Não, Rocky! Não! Aquilo não é um pedaço da nave do Uniflarcador? Unificador. Dane-se. Quando a gente foi preso, alguém mencionou que o Raker foi detido pelo mesmo crime. Não exatamente o mesmo. Ele foi pego sucateando na zona de quarentena. O que tem de diferente? Não estávamos sucateando a mesma coisa. A Nick mencionou algo sobre buscar um deus, eu acho. Que tipo de divindade habita a zona de quarentena? O tipo que devia permanecer em quarentena. Relatório canino. O tremor persiste. Pobre Pontrax! Não sabia que você e a menina tinham caído tanto, Peter Quill. Eu não caí. Eu pulei, heroicamente. Então, como você e a Nick passaram por aqui? Não lembro de nenhum obstáculo no caminho. Só fogo pra todo lado. Então usa logo o visor. Acha um jeito. Gamora, você pode dar uma mãozinha aqui? Deixa comigo, Peter. Mais uma vez, Groot. Vamos achar a Corel e a Nick. E aí, algum palpite novo do que o aspirador gigante está fazendo com Contraxia? Alguns. Nenhum deles bom.